No Vale a Pena Conferir, a tradição está de volta em Ribeirão Preto, o melhor restaurante para os apreciadores de cupim, o cupim da City. Tô aqui com o Tonhão, que vai contar um pouco da novidade. Pois é, estamos aí novamente no mercado, somos o pioneiro no cupim, começamos isso aí em 98, a primeira casa a ter cupim em Ribeirão Preto, e que posteriormente foi abrindo novas casas, Araraquara, Uberlândia. Enfim, foi uma trajetória de muitos anos com grande sucesso. E agora, convidar o pessoal para vir aqui conhecer e ver a qualidade com o meu churrasqueiro, que é do mesmo de quando nós começamos. Venham conhecer. Obrigado e confirma o endereço para a gente. Aqui é Praça Rotary Clube 205. Vale a pena conferir. Desfrute o sabor do melhor cupim de Ribeirão e região. Vem pra cá!